queridos, a paz do Eterno, que Adonai Elohim vos abençoe. Bom, foi me perguntado sobre o nome do Eterno, se a pronúncia é Yal. Bom, eu vou responder essa pergunta aqui lendo em Êxodo 3:14. Diz assim: disse Deus a Moisés, eu sou o que sou. Disse mais: assim dirás aos filhos de Israel, eu sou, me enviou a vós outros. Na língua hebraica vai estar assim: Vayomer Elohim, Moshe, Yehyeh, Asher, Yehyeh. Vayomer, Kol, Tomar, Livnei, Israel, Yehyeh, Shelahani, Shelahani, Alehem. É? Vayomer e disse Elohim a Moisés: eu serei o que eu serei. Bom? Eu serei o que serei. Tá bom? Bom, esse nome, o nome do Eterno, que se você pesquisar aqui nas Escrituras, tá? Coloca Senhor, você vai encontrar aqui em português, é claro, a pesquisa. Você vai encontrar várias passagens, tá bom? Com esse nome, tá? Se você escolher um, por exemplo, aqui, eu vou escolher um livro bem interessante para a gente estar aqui olhando. Deuteronômio 6:4, vai aparecer, tá, o nome do Eterno, tá? Ouve Israel, o Senhor. Lá nós temos o Yud-Hei, Vav-Hei, tá bom? Se você pesquisar na Septuaginta, tá, o mesmo texto, você vai encontrar aqui, deixa eu voltar aqui, você vai encontrar a palavra Kurios, tá? Kurios. Kurios é Senhor. Só que Yud-Hei, Vav-Hei não é Senhor, tá bom? Esse é que é o problema todo, tá? Aqui tá, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, tá? Agora vamos pesquisar esse nome aqui, que é o nome do Eterno, para mim poder estar respondendo. Eu vou para a versão em português, vou abrir aqui o Strong, e nós temos aqui aquele que existe, tá? E o Strong está dizendo aqui, aquele que existe. Da onde o Strong está tirando isso? Quando você vai procurar a raiz, tá? Então a raiz dessa palavra aqui, Yud-Hei, Vav-Hei, é a raiz 1961. Você coloca aqui, 1961, você vai encontrar Hayah. Só que Hayah vem de uma raiz primitiva 1933. Aí você vai pesquisar, 33. Bom, aí você encontra o verbo Havah. O que, que significa existir? Veja aqui, Rei, Vav-Rei. Vou abrir aqui, tá? Onde eu vou falar, mostrar a vocês. O verbo que vai dar origem à palavra Hayah, que vai dar origem à palavra, o nome do Eterno, é esse aqui, Rei, Vav-Rei. Com Iod, que significa ele, nós temos ele existe. Certíssimo como Strong aqui colocou, tá bom? Aquele que existe, ou simplesmente ele existe, por causa desse Yod. Explicado isso, o nome do Eterno significa ele existe, ou aquele que existe. Transliterado, nós temos Yod-Hei, Vav-Hei, que o que é transliteração? Transliterar não é traduzir. Traduzir é você pegar o significado do nome, que significa ele existe, e levar para a Bíblia. Ou para um livro, ou para qualquer escrito que você queira. Transliterar é pegar, tá, as letras correspondentes na língua hebraica e trazer para a minha língua. Da mesma forma que eu pronuncio em hebraico, eu conseguirei pronunciar em português. Então nós colocamos o Yod é o Y, o Rei é o H, e esse Vav aqui é o W, e novamente um outro Rei. Tá bom? Agora, como que eu pronuncio esse nome? A regra antiga coloca essa inicial aqui que eu separei aqui. Eu separei o nome do Eterno aqui, ó. Eu pronuncio Yá, ou eu pronuncio Iê.
certo? Bom, eu pronuncio IA ou eu pronuncio IE. No final, a mesma coisa. Eu pronuncio o A, tá? Que esse W aqui tem um som de U, ou VA. Só que aqui existe uma outra possibilidade. Eu posso colocar W-E-H, tá? Então, o que que acontece? Existem várias pronúncias dentro deste nome. Uma das pronúncias aqui, se eu utilizar, dependendo... se eu separar essas letras aqui, o nome, eu vou ter a inicial IA ou IE. O final, eu vou ter um W-A-I-H ou eu vou ter um W-E-I-H. Aí eu tenho a possibilidade de Iavé, deixa eu voltar aqui, Iavé. Ou eu posso falar Yahua, tá bom? Aqui, esse U aqui pode ser o W, tá? Yahua ou Iavé, tá? Iavé é uma pronúncia da Bíblia de Jerusalém, certo? Agora vem a questão, o nome do filho do Eterno. Aqui eu tenho o nome Yehoshua, que é o nome do Josué, que tem essas três letras do nome do Eterno, Yud-Hei e o Vav, tá? Voltando aqui em cima, Yud-Hei e o Vav, essas três primeiras aqui, tá bom? Certo? Voltando lá, o nome do Messias é uma abreviação deste nome. Tá? O nome em hebraico é esse, mas por que que é Yeshua hoje em dia? Por que que é Yeshua? Sabe por quê? Foi abreviado. Foi tirado essas duas letras aqui. Ficou Yeshua. Aí eu tiro aqui mais duas letras aqui e eu translitero. Tá bom? Fica Yeshua. Mas aí eu posso retornar aqui. Tá bom? Novamente, eu tenho o nome do Messias. Então, Yeshua vem desta abreviação. Só que como no nome do Eterno, essa inicial aqui pode ser Yah. Tá? Pode ser IA ou pode ser IE. Yahoshua. Pode ser Yahoshua ou Yahushua. Tá bom? Por causa desse O aqui, que é esse Vav aqui. E esse Vav pode ser U ou pode ser O. E aqui na inicial aqui pode ser A ou pode ser E. Não está errado. Agora, a questão é a seguinte, queridos. Eu não posso afirmar 100% qual é a pronúncia, tá? Exceto se o Eterno mostrar ou alguma tradição nos dizer. Os judeus, eu ouvi isso de um judeu, que quando ele fez a Bar Mitzvah, ele soube qual é a pronúncia, mas ele fez um juramento que não poderia contar para ninguém. Tá? E nem para mim ele contou, porque ele disse que não podia. É um juramento que é feito quando se faz o Bar Mitzvah. Tá bom? Aí me perguntaram se é Iau. Se é Iau. Vou colocar aqui embaixo como me mostraram. Tá? Me mostraram um vídeo. Não vou dizer quem fez, mas está assim. Por que que eu não acredito? Porque o nome está faltando letras. Tá bom? Aqui, se eu botar o H aqui, tá? Tá Yahoo com som do H, que é como no inglês Rose. Tá? Só que foi tirado esse H, ficou Iau. Se eu coloco o H, Yahoo. E aí falta o outro H no final. Que aí eu coloco, o final pode ser assim. Tá? Yahua. Ou o final aqui pode ser um E. E esse U se torna simplesmente um V. E fica Iavé. A construção do nome é assim. Agora, quando eu construo o nome tirando esse H e fico assim, ele está faltando, tá? Nós só temos aí um Yod, nós temos aí um Vav. Agora, cadê o Re? Cadê o Re? Tem que ter o H, tá? Por isso que eu vejo que, colocar aqui, é a pronúncia mais perto. Existe um especialista no paleo-hebraico, Jeff, se eu estou pronunciando errado, me perdoe, que o nome dele é em inglês, Jeff Benner, eu acho que é assim. Ele defende essa tese de Yahua. E é o que eu acredito, tá bom? É o que eu não acredito que seja Yau, porque a construção está errada. Aí eles alegam, porque tem que estar no nome dos profetas. Veja só,
no nome de Jeremias, deixa eu buscar aqui o em português, Jeremias. Deixa eu buscar no livro dele mesmo aqui. Aqui, ó. Isaías, Jeremias. Tá? Palavra de Jeremias, tá aqui. Tá? Aqui está Yirmiyahu. Está as três letras. Yahu. Tá? Então veja só. Não está Yahu. Tá? Porque esse W aqui, ele não some. Ele não só vira o Ali. Porque se eu colocar Yahu, eu tenho que tirar esse som de H. E aí essa regra está errada, tá? Então, aqui está escrito Yahu, tá? Aqui está Yahu, não está Yahu, tá bom? Se está no nome dos profetas, então a pronúncia para alguns deveria ser Yahu. Só que aqui é só as três letras, tá bom? No nome de Yehoshua, tem as três letras, tá? Aqui, Yehoshua. Tá bom? Aqui, ó. Tem as três letras. Tá? Aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, ver se consigo. Bom, aqui, ó. Tá? Yod-Hei e Vav. Tá bom? O nome de Jeremias tem Yod-Hei e o Vav. Tá bom? Só que a construção do nome... deixa eu pegar aqui uma palavra aqui. Deixa eu pegar a palavra judar aqui, tá? Se eu pegar a palavra judar, olha só. Eu tenho Yehudá, tá? Só que aqui nós temos as quatro letras do nome de Eterno e um Dalet no meio. Se eu tiro esse som do Dá, tá? Que é o D aqui no final, aqui, ó. Ó. Eu fico Yehuá, tá bom? Yehuá. Sendo que a inicial aqui pode ser Iê ou pode ser Iá, então, automaticamente, se eu pego esse nome aqui, eu vou copiar ele aqui, tá? E vou jogar aqui no meu escrito aqui, tá? Então, veja só. Esse é o nome de Judá. Vou aumentar a letra aqui, vou botar para 100. Vamos ver aqui. É muito. Deixa eu diminuir aqui. Vou botar 70. Pronto. Ah, então nós temos aqui. Nós temos aqui Yehudá. Tá bom? Se eu tiro esse da aqui, eu fico o quê? Yehuá. Tá? Só que essa inicial aqui pode ser Iá. Então eu tiro esse E aqui e boto o A. E fica Yahuá, tá? No nome de Judá, com essas três letrinhas aqui, tá? E eu só tiro o Dalet, eu fico com o nome do Eterno, no nome de Judá. Tem uma porta, né? Tem uma grande revelação nesse nome aí. Essa porta é dentro do nome do Eterno, né? Que significa, em outro nível de interpretação, eu posso dizer que Judá é a porta de Yahuá. Por causa desse Dalet, que no hebraico é porta. Se eu tiro o Dalet, eu fico com o nome do Eterno. Se eu retorno o Dalet, eu fico Yehudá, tá bom? Por isso que eu creio que é o nome do Eterno é Yahuá. Porque se eu coloco esse Dalet aqui, a pronúncia é Yehudá, eu tenho uma grande possibilidade de ser Yehuá ou Yahuá, tá? Então eu vejo dessa seguinte forma. Espero que esse vídeo tenha edificado a sua vida, que você seja edificado grandemente em nome do Mashiach. Tá? Compartilhe nas suas redes sociais, seja edificado, edifique outras pessoas. Então, para mim, Yahu está errado, está faltando letra nele, tá bom? Essa é a minha opinião, tá? A pronúncia, na minha humilde opinião, é Yahuá, tá bom? Yahuá ou Yehuá. Um abraço a todos, fiquem na Shalom de Adonai.